Fala galera, eu sou o Kaique e eu sei que hoje você que acompanha meu canal e é brasileira nata. Eu sei que tem gente que deve odiar quando eu digo isso, ai, tá associando brasileiro à fofoca, mas eu sou brasileiro da gema, eu sou brasileiro raiz, eu sou brasileiro que gosta da fofoca do bem, se é que isso existe. E hoje eu vou contar uma fofoca daquelas, boca de confusão, que você vai se arrepiar aí na sua casa só de ouvir. Mas antes disso, vamos às considerações. Não esquece de dar um like nesse vídeo. Se inscreve no canal se você não é inscrita. Ativa as notificações, o sininho, o bonito sininho que todo YouTuber pede. E comenta aqui embaixo. Quando você faz esses quatro passos, tô analfabeto hoje, esses quatro passos, você dá uma mensagem ao YouTube que gosto do canal desse cara e quero ver ele crescer. Então, esses quatro pontos são importantíssimos para a gente que é criador de conteúdo. Se você também quer ajudar o canal de alguma forma, financeira ou coisa do tipo, tem minhas contas aqui embaixo. Se quer me seguir nas redes sociais, tem também minhas redes sociais aqui embaixo. Entendido? Entendido. Então, vamos para aquela boa e velha fofoca que eu sei que você gosta. A história de hoje é o latino que roubava e mentia. Bom, eu poderia fazer várias considerações de falar, não tô julgando ninguém, todo mundo é isso, aquilo, outro, bebê e tal, mas eu vou nem gastar meu tempo dizendo isso, que a gente sabe que errar é humano e permanecer no erro é errado, mas é humano também, né? Enfim, mudei o ditado. Bom, essa história conta com a cola aqui do lado, porque eu tô mudando o nome dos personagens. Então, eu vou dar uma olhada agora para falar o nome dos personagens e começar a história macabra que envolve este latino. Os participantes dessa história se chamam Carmen, Clay, Tiago, Paulo, Kátia, Simone e o irmão de Simone. Irmão, bota aqui que eu esqueci. E um youtuber chamado Kaique Júnior. Tchan! Bom, eu tô sim nessa história e eu vou ser a única pessoa que vou dizer o nome, né? Bom, o único nome revelado vai ser o meu. Vamos lá. Como começou essa história? Eu estudava com várias pessoas, estudo, e entre essas pessoas tinha um latino que ele era bem famosinho porque era bonito, tipo, as meninas achavam ele interessante, ele tinha uma boa lábia e tal, e a gente conversava bastante. Comecei a fazer amizade com ele, no início a gente não tinha tanta amizade, ele dava meio que uma esnobada. E daí eu fui insistindo, insistindo, até que a gente fez um certo contato e começou a ter uma amizade, né? Um colega. E daí ele começou, né? Como a gente estudava junto, a faculdade de língua russa, a gente começou a dividir alguns meios. E como eu gosto muito de andar com o pessoal que fala espanhol, e eu tenho algumas amigas também que gostam, entre elas a Carmen, a gente passou a caminhar muito com ele. E Carmen, em especial, começou a andar com ele bastante. Bom, no começo ele era muito bobão. E sabe aquela pessoa que é legal, mas é muito mentirosa? É legal, mas é muito sacana. Mas você não consegue deixar de andar com aquela pessoa porque ela é legal. Ele é desse tipo, mentiroso, sacana, mas era legal. E Carmen confiava andar com ele. Começou o BO acontecendo o quê? Que ele uma vez saiu com a Carmen e falou para todo mundo que tinha transado com a Carmen no banheiro da franquia do Burger King aqui. Aí o pessoal começou a tá sabendo que fulano disse isso, tá sabendo que fulano tal. Só que Carmen é cabeça muito aberta, Carmen não se importa com isso e assim não gostou da mentira, só negou. Mas nem por isso deixou de andar com ele. Só que os amigos da Carmen e amigos meus também começou a ter um ranço dele e alguns amigos teve um amigo especial que ameaçou ele. E ficava um pé para trás, né? Beleza. Passou o tempo. Aí o Tiago chegou no meu quarto e falou bem assim: Kaique, tá acontecendo uma parada bem sinistra. Aí eu disse: o que é que tá acontecendo? Latino, vou chamar ele de latino. Latino tá roubando comida do Clay. Clay é um asiático. E aí é um asiático muito tranquilo, uma coisa fofa. Eu vou dizer asiático de onde? Da Coreia do Sul. Quem conhece a cultura coreana sabe que até a língua deles é
emboladas. Eles falam, nossa, de ninha. Eles são muito assim, sabe? Coreano em si já é tranquilinho, já é fofinho, já é aquela coisinha assim, sabe? E ele é uma coisinha assim. E ele é da igreja. Ele é da igreja evangélica. Quer dizer, ele é da igreja evangélica coreana, mas tem aqui uma russa que ele participa. E ele é uma pessoa daquele nível que não mata nem mosquito. Sabe? Sabe aquela pessoa boa mesmo, que você olha para aquela pessoa e você pensa, este ser fala palavrão. Este ser pensa em sexo. Este ser é um ser. É um ser humano mesmo? Ou é um anjo ali vestido de ser humano? Sabe aquela pessoa que você não consegue imaginar? Ela em situações que são normais para todo mundo, que todo ser humano tem essas coisas dentro. Mas só para ilustrar para vocês, ele é desse tipo. E ele vinha muito estressado no meu quarto, desabafar para Tiago. E daí isso começou a passar recorrente, porque ele morava com um latino, né? A gente divide quartos aqui, como vocês sabem, e morava. Ele e esse latino, eu morava com pessoas que vocês já sabem, não vou dizer nome. Eu não quero dar nome para não linkar ninguém. E a história não ficar aqui todo mundo, ah, é fulano que você tá falando, embora aqui a galera vai saber. Aí, beleza, o Thiago chegou e falou, Kaique, sempre vim, né? Quase que eu falava o nome do coreano. O Clay tá reclamando que o latino tá roubando ele, tá comendo as coisas, acabando tudo. E eu sou muito assim. Quando alguém vem me pedir um conselho, que não é uma coisa que tá realmente abalando demais ela, ou não é um conselho de depressão, de coisas assim, é um conselho que eu sei que dá para ser resolvido fácil. Ou você vem me contar para resolver, ou você não me conta, que eu não sou tão curioso. Isso, olha que engraçado. Na verdade, eu não sou curioso. Se você disser, ai, queria tanto falar uma coisa, ah, deixa eu apelar. Mano, tá. Hoje em dia eu sou assim. E daí, começou o nível disso aumentar, dessa reclamação vir pela parte de Tiago. E quando foi um dia, Tiago falou bem assim, veio de novo a mim e falou, Kaique, Clay tá me ligando dizendo que quer vir aqui conversar porque quer dar um ponto final, quer se resolver com o latino porque ele tá roubando muito, ele tá comendo as coisas dele, tá fazendo um estrago. Morava, com esse Tiago. Morava, vamos pelo outro nome bíblico, Judas. Aí Judas falou assim, não é que nome que eu botei, mas nada a ver com a pessoa. Se você se associar e souber quem é você, não tô falando que você é traidor, não. Eu fiquei Judas, não, não me veio a cabeça por causa do Tiago. Aí ele, Judas estava nesse momento, nessa conversa, e eu falei bem assim, ó, Tiago, fala pro Clay o seguinte, se ele quiser vir aqui no quarto, só falar que o latino tá roubando ele, reclamar e não resolver nada, diga pra ele que ele fique no quarto dele mesmo. Falei desse jeito, que ele não vem aqui, que eu não quero ouvir. Agora, se ele quiser vir pra resolver e acabar, me achando se assada, pra resolver e acabar com essa história de uma vez, manda ele vir agora aqui, que a gente vai resolver. Mano, no flash de segundo já me viu plano maquiavélico todo na cabeça. Beleza. Aí, o Thiago passou, bateu o fio lá e ele veio. Quando ele veio, eu disse, ó, não vou tentar falar inglês, traduz aí pra ele. Aí eu disse, ó, vamos fazer o seguinte. Vamos pegar o seu notebook. Vamos instalar um programa nesse notebook que ele é por contato, assim, tipo, o computador tá ali, com a tela desligada, tudo desligado, mas o programa tá funcionando. E quando o latino passar, o fulano passar, o programa vai captar e vai começar a gravar. Vai deixar gravando, e daí a gente vai juntar essas gravações e vai denunciar ele para a universidade. Aceita fazer isso? Aí falou, aceito. Beleza, falei pro Judas, Judas, é com você, ele disse, porque ele entendia muito de tecnologia, ele entende muito tecnologia. Aí ele falou bem assim, deixa comigo. Tá, sentou lá no computador, achei o programa, Kaique. Chama o Clay de novo, a gente chamou o Clay, instalou o programa, testou e colocamos o programa no quarto. Quando colocamos o programa no quarto, né, do Clay, que é o coreano que morava com o fulano latino, no primeiro dia do programa, o Benito não foi lá roubar, foi lá, roubou suco, tomou, comeu o biscoito. Ele abria o pacote de biscoito e comia um, dois por vez, a ponto de acabar com o pacote inteiro de biscoito. E depois na cara de pau, não, eu não comi porque eu tenho alergia. Não, se ele inventava umas mentiras que dava vontade de pegar ele assim, ó, e socar. Mas não soquem as pessoas, gente, isso não é humano e isso não aconteceu. De violência não chegou a acontecer. Bom, aí
Juntamos e foi um número absurdo de vezes que ele roubava. Aí, quando foi um dia, o Thiago, que não aguentava a língua na boca, uma vez tava o Latino no meio dos amigos todos, e o Latino falou um negócio lá com o Thiago. O Thiago disse: E você? Que moral você tem que você anda roubando o Clay? Falou na frente de todo mundo. Ficou assim: Ah, você falando isso porque o Thiago foi lá e deu na cara dele, né? Falou isso na cara dele na frente de todo mundo. Aí, conversa foi, conversa veio. Resumindo a história. O coreano foi na administração da universidade, contou o que ele tinha feito, mostrou os vídeos e ele teve que pagar, né, uma quantia razoável de dinheiro, né, para o coreano. E depois ele foi mal nas provas, nas coisas, e foi expulso pela universidade. Eu acredito que a expulsão foi mais devido ao furto, porque aqui o que eles podem ajudar os estrangeiros, ele ajuda, porque já teve gente que faltou muito e conseguiu estar aqui. Então eu acho que foi meio que isso que aconteceu também, que ele já estava mal visado e tal. Dentro dessa linha toda, olha que loucura. Dentro dessa linha toda, a Carmen, lembra da Carmen que ele falou que tinha feito as coisas no Burger King? Quando a gente estava assistindo as gravações, a Carmen entrou uma hora e eu disse. Aí eu parei e disse: Ó, gente, se por acaso ela for fazer alguma coisa com ele, sexo. A gente vai excluir isso. A gente não vai ver e não vai deixar salvo. Porque é nossa amiga e eu sei que poderia alguém querer ver, salvar e expor a menina que não tinha ideia. Como ele também não tinha, mas ele estava roubando, então a câmera foi botada para pegar o roubo dele. Mas é, a menina ia ser pega sem necessidade. Para a mulher, isso pesa muito. Você sabe como é a sociedade com isso? Enfim. Só que ela só. Isso foi muito legal também, porque ele dizia que já tinha tratado com ela tal, em um tal lugar. E quando ela entrou no vídeo, provou que, mais ainda do que a gente já sabia que ela estava, que ela. Se ela é do tipo que se fizesse, ela tinha falado, mas ela não fez. Ela entrou lá, ele tinha convidado ela para sair, convidou ela para ir no quarto dele enquanto ele se arrumava, ele penteou os cabelos dele, tudo lá tal. Não rolou nem beijo, ela era só amiga dele. E saíram. Então, não foi nem apagado o vídeo, ficou porque não tinha nada demais. Até a gente riu depois disse: Oi, Carmen, tem um sextape seu que a gente gravou, você entrou e tal. Ele disse: Meu, onde? Tem uma câmera no quarto do fulano tal. E a gente viu que você entrou, ela acabou rindo dela. Ai, meu Deus, cuidado. Aí fez umas graças. Ela tinha consciência limpa que não tinha feito nada, se tivesse feito a vida dela, né? Mas vamos lá. Aí, dentro desse desenrolar todo, olha que loucura. Aconteceu o quê? O Latino estava saindo com uma menina, uma russa, e que essa russa eu vou chamá-la de Kátia. Estava saindo com essa Kátia. Vocês acreditam que ele, ao mesmo tempo que estava saindo com essa Kátia, ele estava saindo com outra russa, que eu vou chamar de outra, e ele fez uma tatuagem com o nome dessa outra. E tava dizendo para todo mundo que essa outra tinha tatuado no peito o nome dele. Foi um bafafá isso. Resultou que a Kátia, a russa, chamou um dia ele para a porta do Abshirit, né? Da moradia estudantil. Falou umas coisas: Ah, você tá falando isso de mim? Você tá falando isso, aquilo. Nossa, ele falou tanto, ela falou tanta coisa porque. Ele também tinha dito, se eu não me engano, que transou com ela, com essa menina. E daí, o que é que aconteceu? Essa menina, a Kátia, foi com o irmão da outra que tinha feito a tatuagem. O irmão da outra é um cara enorme, tipo, segura, um cara acho que é 1,80 e tanto, 1,90, um russom assim daqueles. Aí na hora que o russo tava intermediando os dois na conversa, falaram bem assim. Chegaram correndo, alguém correndo disse assim: Ó, chama lá o Judas. Por quê? Porque eu tô com medo de fulano querer bater nele. Aí Judas disse: Eu quero é que ele se lasque, eu quero que bata mesmo. Mas ele foi, acabou indo pra apaziguar, né? Embora o russo que foi lá intermediar a história dava porrada no Judas, quebrava ele, quebrava o latino, que até o pai e a mãe deles, no país que tivesse, ia sentir a dor da porrada que ele ia levar. Mas graças a Deus ele não levou. E no meio da conversa, a Kátia disse: Você tava falando isso de mim, que você fez isso comigo, que você fez isso com tal, e que você fez com tudo. Não, eu não disse, eu tudo. Ela disse: Diga a verdade. Ela deu um tapa na cara dele. Pá, que nem Game of Thrones, sabe? Quando o anão deu na cara do Joffrey. Pá! Aí,
Ele deu aquela esquentada, segundo o Judas me contou. Ele deu aquela esquentada assim, mas aí olhou o cara lá de quase 2 metros, o Russão lá, de segurança, aí acabou. E ela deu dois tapas na cara dele e disse: ó, assuma. Assuma o que você fez, senão vai ser pior. Aí ele assumiu. Aí o grandão disse: você tá dizendo por aí que minha irmã fez uma tatuagem com o seu nome? Não, não, eu não disse não. E foi um constrangimento, foi uma vergonha, foi terrível. Né? Ele entrou realmente num meio muito complicado, numa coisa que expôs ele do que ele tinha feito. E daí, esse foi o bafafá todo e terminou o quê? Ele foi expulso, ele voltou pro país dele, ficou esse BO todo. E essa menina, Kátia, que ele tava saindo com ela, tinha prestado um dinheiro alto para ele, relativamente alto. E ele, quando voltou pro país. Até de rir. Voltou pro país dele, ele mandou uma mensagem dizendo para ela que não ia pagar, chamando ela de um personagem latino aí que era de uma novela, eu acho, de alguma coisa, que era uma mulher que era safada, alguma coisa do tipo assim. Ele tirou maior onda, sabe, com ela. E moral da história, terminou que ele foi pego. Eu falo com orgulho disso, não sei nem porque eu deveria ter orgulho, mas eu falo. Um plano que eu arquitetei em segundos, passou na minha cabeça assim, botar uma câmera, filmar tudo tal. O plano deu super certo. Aí a gente acabou fa falando, né, fazendo isso. O coreano se afastou, mas também não queria mal dele, tipo, não queria que ele fosse expulso. A gente não. Eu vou até contar um segredo. No dia, deu uma raiva quando eu vi os vídeos dele tomando o suco do meu amigo, né, do coreano, que eu pensei em botar vinagre, sabão, tanta coisa dentro do suco pra filmar ele tomando e cuspindo e sentindo gosto ruim. Mas eu não tive coragem. Eu não tive coragem porque o que a gente queria era descobrir o que ele estava fazendo e conseguir salvar, ajudar meu amigo, né? E a gente conseguiu. Descobriu, desvendou, tanto que o vídeo a gente não saiu distribuindo, a gente não saiu mostrando. Mostrei pra Carmen, mostrei pra algumas pessoas, mas não postamos, não expomos, porque não era essa vontade. Como eu digo, as pessoas podem mudar, as pessoas mudam, eu acredito. Como cristão, como ser humano que acredita em Deus, eu sei que as pessoas podem mudar e elas mudam sim. Então o que a gente queria fazer era desvendar, descobrir. Fazer esse paranauê todo. Sabe aquela coisa meio de, ah, vou pagar agora de CSI Rússia. Então foi meio que eu fiz. Eu fui o CSI Rússia. E descobrimos isso, né? Eu só não, né? E minha equipe do Thiago e do Judas. E é isso. Bom, espero que vocês tenham gostado dessa história bem complicada. Muito obrigado por terem assistido até aqui. Dá um like, comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Até o próximo vídeo da Zidânia. Quer dizer, até logo. Paca, paca. Tchau, tchau.